O senhor está bem? Sim. Então, o que o senhor está fazendo aqui às 4 da manhã? Eu sou um tigre. Tem um distintivo? Eu era tigre. Estou saindo da cidade. Só pensei em ficar aqui um pouco antes de partir. Aquele é seu carro? Uhum. Em que divisão trabalhava? A do centro, homicídios. Quem a dirige? Capitão Cromier. Sinto cheiro de bebida no senhor. Estou esperando ficar sóbrio. Quer que eu te leve para casa no seu carro? Meu parceiro pode nos seguir. Eu vou esperar ficar sóbrio. Tudo bem.